close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Pessoal, tudo bem com vocês? A gente está filmando aqui na praia de Ilha Comprida. Boa tarde, primeiramente, né? A todos que estão aí assistindo a gente agora. E hoje é dia 1 de janeiro de 2024. Ano novo. Estreando agora ele. Vida nova. E feliz ano novo para todos os nossos seguidores do canal, gente. A gente deseja do fundo do nosso coração. Para eles aí, os carros estão ali, gente, porque enquanto não está na hora do show, pode estacionar, né? Sim. Quando não tem show, pessoal, pode estacionar, não tem problema nenhum. É só na hora do show que não. E para quem fala que não tem segurança aqui para nós nessa época ali, ó, já tem dois carros de polícia ali logo na entrada aqui, ó. Bem pertinho. Já para evitar a bagunça mesmo. Tá bom? No estacionamento, né? Então vamos respeitar as autoridades, manda quem pode, obedece quem tem juízo, tá? E bora pro vídeo, a gente vai mostrar a praia pra você. E a gente tá chegando aqui no meio da multidão novamente. Gente que nem aveia. Alguns ficaram dormindo porque madrugaram. Exatamente. Dormindo agora. Até 6 horas da manhã tinha gente ainda divertindo aqui. Pessoal, acabar o show, né? Demorou. A maré tá alta, hein? Olha quando sobe a maré, até aí sobe, pessoal, pra tirar o jet ski. Até o salva-vida sobe, gente, ó, pra tirar o jet ski da água. A maré tá bem alta. Nossa, olha lá, gente. O mar tá bem agitado. Olha os guarda-roupa ambulantes, sempre aqui na praia, pra servir a população. E o Rick já começou a me morder. Eu acho que ele vai ter que apanhar. Nós trouxe o Rick porque hoje já não tem mais porta. Hoje a gente trouxe o Rick como segurança nossa aí, pessoal. Agora por enquanto puxando pra rir, olha lá. Tá, né? Essa tem potência. Essa bicha é bruta, hein? Eu tinha uma dessa. Tinha sim. De brinquedo, você fala. Hoje quase não tem ninguém, pessoal. Não, agora ainda porque a gente tá falando dos vídeos, já é umas 5 horas da tarde, né? É. Imagina mais cedo. Olha aí. Vamos das cadeiras e guarda-sol aí, gente, ó. Ventando bastante, desculpa aí se o barulho ficar insuportável. Mas tá calor, né? Tá ventando, mas tá calor. Tá calor, mas tá mais fresco. Agora essa quando a gente filma. Quando a gente filma que não tem vento, nossa, é um sofrimento. É. Tá forte mesmo. Quase que a gente entra no jogo aqui do futebol deles. É uma musiquinha meio zoada, mas vai que o YouTube pega, né? Pessoal, tem música pra todo lado aqui, viu? Pra nós é uma dificuldade tremenda pra filmar assim. Por causa dos direitos autorais. Infelizmente o YouTube tem esse lado horrível pra nós, né? É.
pode pegar nenhuma musiquinha que ele já entende que nós está usando para nós. É, isso não pode. Infelizmente, né? Vai fazer o quê? A maré está subindo. Nós está passando e a música está tocando. Aliás, nós está usando ela no vídeo, aí dá problema. Olha o guarda-vida, salva-vida fica ali, ó. Olha onde a maré está ali, ó. É, isso que eu mostrei ali, subiu bastante. Ó, pessoal, gente de toda a cidade, ó, se divertindo. Casalzinho de senhorzinho ali, só amanhando o pezinho. Só sargando a frieira. O mar tá bem agitadão hoje, viu? Ainda sobrou uma quileirinha de gente aqui ainda. É que muita gente foi pra descansar pra casa agora, esse horário. Eu acho que muitos foram embora pra não pegar trânsito. É, também. É. A maioria vai na frente por causa disso, por causa do trânsito, né? Fica engarrafado. Mas pra cá parece que tá mais empelotado, né? Parece que tá. Ó, o salva-vida tá pedindo pro cara voltar. Pedro já mandando o cara vir um pouco mais pra cá. Acho que ele tá indo muito longe. Apesar que aquele cara de preto lá, ele tá com uma prancha. Ele tá vindo lá atrás, lá. Não, tá lá atrás, lá, sem camiseta, que tá abusando um pouquinho, ó. Né, de horário, vai embora, né? Aí se vacilar, não tem ninguém pra salvar, né? Não tem ninguém pra salvar. Ele tá subindo, mas todo mundo sai da água, sai quem quer, fica pronta pra lá. Verdade. Boa tarde. Pessoal, a gente vem pedir para vocês deixar o like aí, deixa aquele joinha para dar uma fortalecida no canal. Se inscreve no canal se não é inscrito. Ativa o sininho da notificação para vocês serem avisados quando a gente postar vídeo novo. E se interage aí no vídeo aí com a gente, pessoal. Comenta aí o que vocês estão achando do vídeo. Joia, essa aqui foi tarde demais. A praia tá cheia, pessoal, tá lotada. Muitos já foram embora, né, devido o trânsito, né? Devido ao trânsito, tem muitos que não querem pegar trânsito, então já foi embora na frente. Pra evitar aquele engarrafamento, né? Apesar, gente, apesar que... Viu? Apesar que esse povo, ele some agora de dia, à noite vira aquela muvuca só, parece que a noite aumenta, pessoal. Que o quê? Eu não sei se eles ficam invernados. Invernado? É, que a noite aumenta pra caramba, né? Um tanto de gente, né? Não, ontem ninguém dormiu, tenho certeza que ninguém dormiu. É verdade, a maioria aqui tá cansado. A maioria aqui cansou, né? Bastante gente. Dança, tinha que entrar no meio daquela música. Exatamente. Hoje. Olha o pet aqui, gente. Olha que belezinha. Muito bonitinha, né? Mais espaço para caminhar na areia, né? Tá tendo mais espaço. Tá igual aquele dia que nós fomos lá e tinha que pular as cordas das barracas. Felizmente hoje vai dar pra vocês verem nossa sombra aí, gente. Hoje não tá nublado, né? O Osni que gosta de ver a sombra nossa, hoje ele vai ver. Tá medindo sombra? É. Tá medindo sombra? Nossa, virou uma piscina aqui, gente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Chagada, mãe. Foi beber água, achando que eu tô.
Aí, pessoal, quando vocês virem aqui, ó, vocês não querem ficar ali no mar? Fica aqui, ó. Fica batendo a onda na lomba, aí começa a cansar o corpinho. Aí vocês podem vir nessa piscina aqui, ó. E é isso aí, pessoal. A gente vai ficando com mais esse vídeo. Se Deus quiser, amanhã tem mais. E deixa o like lá, gente, para dar uma fortalecida no canal. Você que não é inscrito no canal, se inscreve. Ativa as notificações para você ser avisado quando a gente postar vídeos novos. E parabéns para quem está ficando novo hoje. E feliz ano novo mais uma vez para todos os nossos seguidores do canal. É isso aí, feliz ano novo. E quem não assistiu esse vídeo vai ficar... Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I